Ó, pegar esse fio. Opa, vamos nessa, venha com a gente, você é o nosso convidado. Daqui a pouco o jogo começa, tá tudo pronto. Eu, Guga Villani, tenho o prazer de apresentar aqui ao meu lado o amigo, grande comentarista Caio Ribeiro. Vamos juntos, tabelando, informando tudo pra você. Passo o microfone agora pra Caio Ribeiro. Villani, se eles vencerem aqui hoje, empatam em pontos. Então, os dois lados vão entrar muito focados. É jogo duro e ninguém vai tirar o pé das divididas. Bernardo Silva. Jesus! É! Pega aí, rapaziada. Pega essa live, cara. De um time elétrico que abre o placar logo no comecinho. Isso, Bernardo. Olha no replay. Foi uma enfiada de bola excelente, com consciência. O pai tá ali, e aí sobrou categoria na hora de finalizar. Um chute preciso, só tirando do goleiro. Ih, vem com o pai tá liso. Bola no Marins. Ai! Pegou! Vem com o pai tá liso. A bola só... Chega o goleiro, tira de soco o escanteio. Não passa na defesa. O pai tá liso. Fernandinho corta bem o passe. Eita. O pai tá liso, filho. Vem. Valeu a pressão, me intercepta no ataque. Nada, hein? Apita o árbitro, falta. Com o pai tá quente. McKinney. Paulo Dybala. Lei da vantagem. Segue Fernandinho com a bola dominada. Teve desvio. É arremesso. Deixou o ombro, né? Chega a marcação, corta, é escanteio. Cobrou, manda na área.
Cruzamento perigoso, afasta dali a defesa. Ah! Bom corte, leu bem o lance. Boa bola para correr. É gelado para você. Para aumentar a diferença. São dois de vantagem agora no placar. É o gol da tranquilidade. Fica com a defesa. Bola interceptada. Que bola enfiada do Dybala. Bom passe em profundidade. No travessão. Tá limpa na área. Ele já tinha certeza que ia balançar a rede, Vilani. É muito ruim quando você sabe que é gol, mas ela acaba batendo na trave e não entra. Cabeceio ruim, longe do gol, sem perigo, Caio. Parece que acabou pegando só na... Rapaz, atenção, goleiro erra, vem perigo. A estatística do jogo não mente, Vilani. Estão criando ótimas jogadas, chegando com perigo e finalizando bem. Essa grande vantagem no placar é mais do que justa. Gabriel Jesus, dá pra bater. Ela sai pela linha de fundo, tá amassando, escanteio. Hein? Bateu, bola viaja para a área. E não conseguiu afastar o cruzamento, tem perigo ainda. Dybala. Dá para sair o contra-ataque. O contra-ataque não funciona, a bola para a defesa. Isso. Bola pela lateral. Tava de olho. Corta o passe em profundidade. Fernandinho vai bem, intercepta. Perdeu. Era pra voltar pro jogo. Que chance, Caio. Mas não pode desperdiçar quando você tá perdendo o jogo por 2 gols de diferença. Ainda tem jogo. Eles chegaram bem, mas vão ter que continuar buscando o resultado. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Dá o passe de lado, na lateral. Toca no quadrado. Impedimento, ele tentou se livrar da zaga, queimou a largada. O Romário era um espetáculo nesse tipo de jogada, ele atrasava a passada. Bernardo Silva. Sterling. Sterling na ponta. Ele vem pra dentro. Ah, Sterling. E o homem, filho. Ramsey. Dybala. Ramsey pediu, recebeu. Retoma a posse de bola. Que bola enfiada! Ele tentou a cavadinha. Para no goleiro, atento, esperto no lance, Caio. Quis fazer graça, foi inventar, perdeu. Falta marcada, é pro Manchester City bater. Ih! Bernardo Silva. Ih, moleque passou. Intercepta na área o passe. Ramsey. Alexandro. 1-2, não tá mais comigo, mas um passe certo pra ele. CR7. Vai avançando bem. Atenção pra voltar pro jogo. Gol! Pra voltar pro jogo. Para meter fogo na partida. A derrota agora é magra.
O placar aponta 2-1 por enquanto. Final do primeiro tempo, tudo aberto ainda. É a hora do Caio Ribeiro. E a primeira etapa do Dybala, Caio. Deixa no circo, no freezer. Tá vendo aí? Já é, amigão. Vou aceitar, pode deixar. Olha aí como o pai tá amassando, ó. Vem montar a seleção com o pai, jogar aquele FIFA Pro, vem. Vamos nessa, rola a bola no segundo tempo, vai dando o Manchester City até aqui. Bernardo Silva, Kevin De Bruyne. Bom corte, a jogada era boa. Dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. Para na marcação. O contra-ataque vinha rápido, mas esperta foi a defesa. Pegou o goleiro. Que defesa espetacular, cara a cara. Foi bem demais o goleirão. Cresceu para cima do adversário. Mandou mal, mal, longe do gol, ele estava apertado pela marcação, é só tiro de meta. Foi um cabeceio difícil, Vilani, a marcação estava em cima, pressionando, fizeram um bom trabalho ali atrás. Abre a jogada, dali pode bater na área, pro gol Sterling, não passa da zaga, antecipou muito bem, fez o corte. Bernardo Silva, olha só o gol, gol! Adivinha, o segundo tá olhando firme pro hat-trick, será? Assinado em Manchester City, com o número 9, Gabriel Jesus. Alexandro. Bonucci. A posse da bola muda de dono. Que doce! Recebe Gabriel Jesus. Pra trás ele cruza. E direto pro gol. Chance clara, boa pro gol. Mas ele tava à frente. Impedimento claríssimo, bem marcado. Explora a lateral. De bala com ela. Recupera a bola perdida. Pitbull morde, chacoalha e não larga. Dividida limpa. Dá pra levantar na área. Errou na dose. O cruzamento sai alto demais. É muito brabo, mano. Vão encaixando contra-ataque. Marca ele. Glória, glória, recebe Jesus. Apita o árbitro, é pênalti. Chance de ampliar a vantagem. Se estava difícil antes, agora complicou de vez. Eles sentiram o placar, Vilani. E vai levar o vermelho. Agora complicou. A intenção era boa, mas fora. É Gabigol batendo pênalti. Aqui é Gabigol batendo pênalti. Respeita. De quem não afina na hora da decisão. Ele mete o pênalti no gol. Kevin De Bruyne. Não erra nada. Bem no jogo, ele acerta mais um passe. Errou! Defesa tranquila. Ele chegou cara a cara e recuou. Essa era só fazer. Não conseguiu nem levar perigo ao gol. Jogada aberta, onde Mares vai bem. Cabe o levantamento. Bernardo Silva. Vem o City. Pô, perdeu! Cara a cara, ô cara.
Caio, de frente pro goleiro. Foi simplesmente grotesco. Tava no mano a mano, deu de graça pro goleiro. Divide na própria área. Olha o Sterling. Ele é o homem, ele é o homem. Ele é o... Que chance, Sterling! Chute pro gol! Manchester City. Não há mais tempo para reação. Sai mais um gol para decretar a vitória tranquila. Passou de passagem, Caio. Linda jogada individual. Sai pela linha lateral, teve desvio. É nervoso. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Mendy. Tá lá, pô. Sterling. É homem, pô. Ah, espaço na ponta é aberto. Homem. O City pode aproveitar. Pegou! Mergulha o goleiro e salva no limite de endereço. Bateu no meio da cabeça área. Agora, dá um soco na bola, tira dali. Recebe Gabriel Jesus. Finalização ruim, ai, longe do gol. É tiro de meta. Paris. Ih, banana, gostei do jogo. Ih, banana. Carrinho. Defendeu. Atenção, olha a sobra. Isso. Vai estar. Tá pra sair o contra-ataque. Tá amassando. Eles ditaram o ritmo do jogo. Construíram um belo resultado. Final de jogo só pra fazer o tempo passar. Fernandinho vai bem, intercepta. Marcação, banana. Calado o estádio, Caio Ribeiro, que chocolate! Que a reação... Recebeu a bola enfiada, tem condição! Ai. Defendeu, olha a sobra! Porta fechada, carimba! Perdeu, bola roubada! Que isso? Cristiano Ronaldo. Perde a bola. Tranquilo, goleiro Ederson. Ação, banana. De Bruyne. Paredes. Domina. Boa enfiada de bola. De Bruyne na cara do gol. Defendeu o goleiro. Ai, ele vai bem, Caio. Foi bem sim. Tava inseguro isso, até esse momento. Tomara que cresça na partida agora. Foi bem. Para cortar o cruzamento, afasta o perigo. Saiu. É novo escanteio. De Bruyne, escanteio batido. Vai acabar de amassar aqui. Arriscou o carrinho, mas pega o goleiro. É. Boa defesa. Que isso, galera. Escanteio cobrado. Atenção. Fim de jogo. Vitória na ponta. Um passo enorme para brigar pelo título. Equipes empatadas em número de pontos. Quanto equilíbrio, Caio. Aqui é tudo jogo de 6 pontos, Vilani. Mas esse era realmente importante. Eu diria que era fundamental para continuar na briga. Como joga a bola o De Bruyne. Excepcional no jogo. Não, Call of Duty, não. Claro. Ah, Call of Duty, pô. É uma de cara. Você sabe que é uma de cara, sempre foi. Tá mole. Tem que sair quando tá ganhando. Papai perdeu, tomou goleada. Ah.
Agora, rapaziada, vou pro Call of Duty. Papai amassou agora no... no FIFA 21, né? Deu aula. Isso, Pato? Que isso, cara? Rapaziada, que quer entrar aí que dá pra jogar mais dois aí no Call of Duty aí, chama aí, ó. Chama aí que vai rolar, hein. Agora que tá rolando, rapaziada. Convidei aí, ó, rapaziada aí, ó. Quem quer bater aí, ó, um Off Duty aí, pô. Só chamei, vai começar, hein. Chamei, mas ninguém aceitou. Chamei e dois moleques aqui que falou, cara. Mas aceitou? Banana, tomou chocolate? Bigu 5621. Pô, essa live de futebol foi top. Só na Império?
Quê? Prepare-se! A gente vai mobilizar daqui a pouco! Fala comigo! Chega de treinamento. Agora é a hora da verdade. Rapaziada, Bigu 56, 21. Vai lá. No Twitch. Clica aí no videogame aí. Aposta aí, beijinho, mano. Saque! O objetivo é simples: assegurar mais dinheiro que o inimigo. A iluminação ficou maneira, a iluminação. Zona de entrega definida! Se preparem para agir! Calma, cara, calma, cara, calma. Inimigo chegando na AO. Esse cara. Plante inimigo acima. Tem ninguém aqui não, os caras estão tudo para lá. Ela muito bom pra ser. Amassou no clima, viu? Fica um pra ele lá. Não, não, não. Tô de volta, ativo. Ah, o cara tá aí, né? Tá ali, ó, tá ali, ó. Travou? Aqui no...
ninguém ainda, mano. Ninguém também. Apareceu aí, sabe? Apareceu aí, sabe? Tô perguntando, apareceu aí? Travou, mano. O dragão tá pesadão, mano. É, entrou de novo aqui, travou de novo. Travou, pô. Pô, rapaziada, desculpa aí, problemas técnicos. Pô, acabei de matar dois aqui e não pegou essa gravação. Sacanagem. Agora, agora sim. Aonde, cara? Botei onde, cara? Eu dirijo! É. Eu botei quem, filho? Comigo ao vivo? Tem ninguém ao vivo comigo não, cara. É, pô, mais cedo, cara. Falei, pô. Larguei do carro, cadê o carro? Eu dirijo!
eu que taquei a bomba. Tô de volta, ativo. Fica aí, marca aí. Olha os caras aí. Olha o maluco pulando aí, mano. Vou pegar ele, mano. Bora. Soldado inimigo a caminho. Ele tá vindo de novo, cara. Vou matar ele, cara. Sobre ataque! Aí ele aqui me dando, cara. Aí ele aqui, tá lá. Aí ele aqui, ó. Vai. Ai! Tão mirando em mim. Ele lá na flechinha lá, cara. Vou lá de novo, filho. Seguindo por aqui. Tô de volta, ativa. Mas agora acho que parou longe, mano. Olha aí. Olha aqui, ó, cara. Olha aqui, o pai aqui atrás aqui, ó. Hostil chegando na área. Olho no céu. Ó, os caras tá tudo aqui, ó. Hostil chegando na área. Olho no céu. O cara tá aqui, viado. Tá nada, maluco lá, sabe? Tá de calça lá. O maluco aqui, só. Rapaziada, daqui a pouco vai rolar outra sessão de Call of Duty com o amigo aqui que entrou, entendeu? Pra finalizar, hein? Olha os caras aí, mano. Eles estão aí, cara. Ele aí, ó. Matou nada, cara. É, eu tô vendo. Como que eu vou te salvar, cara? Dava, cara. Tá aqui. Ataque aéreo de precisão inimigo. Se cubram. Tá, pô, tem vários, filho. Olha lá, maluco, lá, sala, olha lá. Olha lá, sala, ó. Ali, inimigo chegando na AO. Clarão lançado! Tá tudo hostil embaixo, chegando na área. Olho no céu. Oi. Plante inimigo acima. Tá
Já dei nele. Tem, pô. Já dei nele, pô. Ele tá ferido aí, pô. Os caras tá tudo aqui, cara. Tem dois feridos aí embaixo. Aí, ó. Mais um aqui, ó. Soldado inimigo a caminho. Ai, nossa, tá indo. Tô me procurando, cara. Estão me vendo. Aí, fui atingido. Aí tava dando só de headshot. Subetão! Não, eles não tava vendo a gente não, cara. Morri, cara. Vem, pai mata, muito. Que raiva. Tô de volta, ativo. Baixo, mano. Desce não. Estão tudo aí, filho. Marca aí. Agora pra mim ficar naquela base ali, na base mais abaixo. Soldado inimigo a caminho. Ah, foi atingido. Os caras tá tudo aqui embaixo. Tá tudo aqui, banana. Foi atingido. O amigão tá aí ainda no grupo? Tá tudo aí, banana. Tá tudo aí embaixo. Vou descer ali, mano. Vou descer ali de verdade. Vem aí, cara. Tem uns quatro aí, cara. Ó, quer ver? Tinha aqui, banana. Dois, cara. Pô, mané. Que bola. Tô de volta. Vande inimigo acima! Atrás de mim. Pô, tô aqui no QG. Hein, pô? Tá nem pra descer. Seguindo por aqui. Atrás de mim, ó.
Tão subindo, Banana. Tô sozinho aqui no QG, mané. Não tem mais não, Banana. Cadê tu? Tá onde? Passa a visão pra ficar perto de tu, cara. Ô, maluco, cara. Soldado inimigo a caminho!
Tá indo. Bora, bora. Eu vou dirigir. Onde o passageiro? Vamos lá. Preparando explosivos. Pegue nós. É nóis. Tchau. Então, amigo, agora. Vamos fechar agora essa com você aí, essa live com você pra ficar mais top. Oi? Vai ficar lá? Ah, tu é aquele... Ah, tô ligado agora. O Nicolas, né? Isso aí, isso aí. Convidei ele aí, sei lá. Olha lá. Come aí, come aí. Convida um amigo aí, o Nicolas. Ah, tá. Vem que tá bombando a live, hein? Essa pra fechar. Entendeu? Vem. Pediu um lanchinho, bananado? Eita! É que hora já? Não sei nem a hora, mano. 9 horas? Cara, é mesmo, mané. Vou ver o que, que tem pra comer daqui a pouco. Pediu o quê? Pizzazinha? Tu pediu o quê? Pediu o que, Salah? Tá escutando não, mas tá doido. Ô, Salah. Pediu. Aceitou aí já, Nicolas? Aquele esquema lá na base, hein? De novo, banada. Chamou de novo, filho. O geral já aceitou, filho.
Pra você, Nicolas. Aceitou? Bota pra rolar aí, Salah. Ô, Salah. Pô, tá nós três aqui já na base, pô. Saque? Tem nenhum aí que dá pra três, não? É, pô. Urgência é melhor, pô. Melhor é ressurgência. Só não pode morrer os quatro, né? Os três, né? Isso aí é... Ah, na ilha? Cara, eu não sei não, mano. É um tempão que eu não vou... Eu ia muito aí nesse 08 aí, entendeu? Sabe onde é, né? Não, aí do lado. Eu ia muito aí. Tem um tempão. Isso aí. É ali, pô. Eu ia direto ali. Marca pra ir lá, sei lá, bananada. Escutou, bananada? Lá é maneirinho, lá, o 08, mano. Sim, prazinha. E para a procure um aquecimento de verdade. A gente vai mobilizar em breve. Cara, não pode morrer em geral não, hein, cara. Hostil chegando na área. Olha no céu. A brincadeira acabou. Você tá indo pro Warzone. Atenção, o gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Marcando ponto. Os caras estão aqui. Atenção. Inimigo chegando na AO. Pensa lá. Você tem permissão para atacar todos os alvos. Os caras dando aí já. Cadê a arma, mano? Cadê a arma? Ah, não tô com essa lá. Errei, pai, te escolhi.
O lugar foi revirado. Podem ter sido os hostis. Calma aí, Salah. Ia pegar a arma, cara. Pô, tá com duas, cara. Não levanta! Salah, o maluco tá aí, Salah. Vem, vem, vem. Salah, vai! Salah, vai! Guinea, agora é com você. Aprenda com a perda. Fracasso é... Pô, eu ainda dei uns tiros no cara de pistolinha, mané. Vem que é quebradeira hoje. O tiro tá comendo, filho. Solto. Parou de tomar o bananagem? Que isso, pai? Tá no terceiro e na segunda... Não! Não, mano. Saiu sozinho, cara. Pronto para fazer nada, filho. Hostil chegando na área. Procure um aquecimento de verdade. A gente vai mobilizar em breve. Fazer pra fechar. Tô na mira dele. Pronto para matar de raiva. Soldado inimigo a caminho. Chega de aquecer. Fique no aguardo para a mobilização para o Warzone. É melhor seguir para a zona segura. Tô indo. Marcando ponto. O objetivo principal é matar todo mundo. Soldado inimigo a caminho. Segura aí você, mano. Segura aí. 4, 3, 2, 1. Nasci. Foram os dois. A sua equipe foi NEA. Agora é com você. Agora. Agora
meu pai tá magnada. Bora, bora, vem, pula com o pai aqui. Pai. Aí tá com duas. Bora. Bora. É isso não, banana. Acabei, peguei tudo. Peguei as duas, cara. Achei uma submetralhadora. Bora, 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 barzinho, bora batir, pô. Tá acabando. Tem gás chegando. Tá lá, filho. Cuidado, onde atira? Captei movimentação. Estão atirando em mim. Volta lá. Juntaram, juntaram. Caralho, mano. Que pesadinha, mano. Tô contigo. Morre não, morre não, rapaziada. Nasci, tá onde? Marca aí. Cadê tu? Hostil manobrando. Pra vocês. Caixa de armamento aliada chegando. Seguindo por aqui. Tá. Tô indo. Caixa chegando. Marcando nova zona segura. Vante inimigo acima. Tá atrás de mim, sei lá. Vante inimigo acima. Vante inimigo acima. E alocando. Cadê? Tá onde? Apontando uma escopeta. Fuzil de precisão aqui. Pai já tá aqui, pai já tá aqui. Cadê tu? Tô indo. Uma equipe inimiga tá te caçando. Fica alerta. Tá vindo, tá vindo, tá vindo. Os três. Fica tranquilo. A gente tá aqui. Bora, pô. Não, tem que fazer as costas, porra, mano. Chegando. Come on.
segura realocada. Ninguém está lá. Liquidação ativada. Os custos das estações de compra foram ajustados. Plante inimigo acima. Inimigo chegando na AO. Ó, os caras estão vindo atrás de mim. Atrás de mim, ó. Preparando mina anti-tanque. A liquidação acabou. Os preços voltaram ao normal. É, eu também vou dar. Tá com atrás. Eles vieram com tudo. Eu tô pedindo, soldado. Deixa eu terminar, banana. Terminar isso aí, vai terminar já. Acabou, fechou, né? Já é. Mas dá uma encerrada aqui. Daqui a pouco a gente volta. Valeu, rapaziada. Até a próxima live, entendeu? Tamo junto. Vou postar ela lá no Twitter lá, no YouTube, todas as redes sociais minhas lá. Geral segue lá, entendeu? Vou marcar um amigo aqui que jogou com a gente aqui, entendeu? Pode ficar tranquilo, tamo junto, rapaziada. Quem que gosta de jogar FIFA, Call of Duty, BF5, me segue lá. É? Yeah.